Boa noite. Estão me ouvindo bem? Ótimo. Eu tenho a noite toda para falar da Nália? Não, né? Infelizmente, porque seria insuficiente. 1º de fevereiro de 1853, nasce a Nália Emília Franco em Resende, Rio de Janeiro. Ela era filha de Dona Teresa, também professora, e Sr. Antônio Mariano. Quantos predicados? Eu vou esquecer de alguns, tá? Educadora, fundadora de várias instituições que ela mesma administrava, angariava fundos para essas instituições. Ela também escrevia, era escritora de contos, romances, artigos de revistas. Ela criou material didático que era usado tanto na escola dela como outras fundações. A Nália também foi abolicionista e republicana, e é claro, espírita. Então, começando pela sua infância, começa em Resende, mas aos 8 anos, junto com a sua família, vai para São Paulo, onde começa a se educar com sua mãe na escola, até os 15 anos, quando se torna professora. Para fazer vocês entenderem o trabalho que a Nália Franco teve com a educação, eu tenho que transportar um pouquinho para a história da educação no Brasil. Imagine, de Manuel da Nóbrega até Dom João VI, quem era educado no Brasil eram os índios, começou por eles, principalmente aos filhos dos caciques, não a maioria, porque eram muitos, e nem as meninas. Apesar dos índios da Bahia terem pedido, se eram possível as meninas também serem educadas, foi tão inusitado para Manuel da Nóbrega esse pedido, que ele escreve para Lisboa que recusa. Inclusive, em Lisboa, a primeira escola feminina foi em 1815, há 200 anos, né? Faz pouco tempo. Então, essa educação muda-se muito pouco até a chegada de Dom João VI, fugindo de Portugal, porque Napoleão estava invadindo. Ele vem com 14 naus, com 15 mil portugueses, trazendo riquezas para nós. Quais eram? Dinheiro, ótimo, mas também obras de artes, livros que faltavam, e também instrumentos para auxílio de estudo. Ele gostava muito da área naturalista, de ciências. Ele funda a primeira faculdade no Rio de Janeiro. Pera lá, faculdade? O ensino primário mal estava estruturado, secundário nem precisa falar. E ele funda uma faculdade. Por quê? Para quem? Para um grupo elitista que precisava de doutores para as instituições que estavam sendo criadas no Brasil e não tinham pessoas qualificadas para ocupar os cargos. Tudo ao contrário, né? Primeira instituição, depois corre atrás de alguém que pudesse ocupar o cargo. Sendo assim, Dom João VI cria primeiro as faculdades e começa depois a estruturar o ensino primário e o ensino secundário, que também sofre poucas, vamos dizer, reformulações. Por quê? Como é que era o ensino na época? Infelizmente, posso dizer como educadora que quase não mudou. Tudo que era ensinado desde os pequenininhos até para o ensino, né, superior, era direcionado para a faculdade. Pouco se direcionava às escolas para um profissionalizante. Então, a gente criou no Brasil dois focos com um precipício enorme no meio. Aqui, pessoas mal qualificadas, que não tinham ensino profissionalizante, mas não podiam chegar às faculdades. Muitos doutores, com diploma embaixo do braço,
sem poder ocupar todos os cargos que estavam surgindo. Mudou muito, quase nada, né? Isso em 1860, lá atrás. Depois disso, é claro, tudo que eu estou falando, tudo que eu estou direcionando, são principalmente para os meninos e para os homens. E as mulheres? E as meninas? Como é que era a situação no Brasil? Foi feito um levantamento, em 1875, de que as crianças estavam fora das escolas. 22% de menina estava estudando, para 26% de menino, né? Adulto, 50% dos homens sabiam escrever. Para as mulheres, 63% de analfabetas. Eram com essas mulheres que a Nália se preocupava. E principalmente com essas crianças também. Se estava 20% e poucos dentro da escola, onde elas estavam? Nas ruas. Principalmente para aqueles pais que ambos precisavam trabalhar. Famílias mais carentes estavam nas ruas, sozinhas, infelizmente não. Elas também estavam juntas com aquelas crianças, filhos de escravos. Por quê? Em 1871, uma lei para inglês ver, para satisfazer os ingleses que queriam assalariados e não escravos no Brasil, tornam as crianças nascidas de escravas, né, daquele momento em diante, livres. Era interessante para os senhores dos engenhos, senhores das grandes fazendas, ficaram com aquelas crianças que eles não podiam mais serem usadas nem comercializadas como escravas? Não. O que, que foi feito? Colocado na estrada. Colocado na roda, chamada roda, aquela porta de madeira, né, que a criança era colocada lá, a roda era virada e era dado uma espécie de aviso, às vezes um sino, uma batida na porta, que se sabia que uma criança chegou. Essas crianças foi a preocupação de Anália. Ela não tinha 20 anos de idade, já era professora. Ela começa a escrever para essas senhoras, esposas desses donos de escravos, tentando argumentar, mudar-lhes, né, as ideias. Mas, no caso, a Anália não consegue ter tanto resultado. Ela mesma, dentro de uma fazenda, cria uma escola. Como a fazendeira não queria que misturasse crianças brancas e crianças negras, ela fala, quem? Eu pago o aluguel. Mesmo assim, mesmo com a imposição da dona, né, da fazendeira, ela abraça, traz para dentro da escola, faz de moradia todas e quaisquer crianças, tanto brancas quanto negras. Com essa descoberta, claro que a escola é fechada pelo senhor, né, pelo fazendeiro, ela muda-se para a cidade, aluga um casarão com metade do seu salário e começa novamente a trazer essas crianças para dentro da escola. Não tendo fundo suficiente, ela sai com as crianças de mão dadas nas ruas para pedir, para esmolar. É claro, o clero, os senhores, né, donos dos escravos, os monarquistas, começam a ver aquela menina para nós, né, aquela mulher altiva, humilde, como uma pessoa perigosa e tentam fechar essa instituição, esse abrigo. Claro, os abolicionistas vêm em seu auxílio e conseguem manter o local. Mesmo assim, a Anália precisa continuar os seus estudos. Volta para São Paulo e adquire o diploma de normalista. Passado o tempo, ela vai através de concursos e consegue ocupar uma cadeira como professora pública, fazendo uma prova tão brilhante que sai nos jornais com muitos elogios sobre essa nova professora que estava chegando, que estava, né,
chegando na educação, sendo que ela já usufruía mais de 5, 6, 7 anos dos seus talentos. Anália vai para Taubaté e funda um abrigo. Ela continua sempre tentando trabalhar com as crianças, principalmente carentes. Qual o perfil da escola de Anália? Eu li uma tese, ela pega vários estudiosos, mas eu vou pegar o meu predileto, Pestalozzi. Qual é o perfil de Pestalozzi, esse educador que tinha um colégio na Suíça, que inclusive foi onde Allan Kardec estudou? Primeiro, amor, não castigo. Segundo, qualquer religião era muito bem recebida. O cristianismo era ensinado, não a religião. A moral era exemplificada continuamente. As crianças, elas se aprendiam principalmente com a intuição. Ela criou, a Franca criou objetos, ela criou métodos de ensino muito inovadores. Tanto o Pestalozzi como a Anália usou também esse método da observação. Ela não ficava presa só em sala de aula. Aliás, a sala de aula, ela se preocupava com cada detalhe. A luminosidade, as cadeiras onde as crianças iam sentar, como ficariam posicionadas para melhor aprenderem. Mas, principalmente, o que a Anália queria daquelas crianças, que elas se tornassem crianças alfas, para ensinar novas crianças. O objetivo maior dela era educar futuros educadores, que era também o feitio de Pestalozzi. Então, no caso, Anália Franco, licença só para me perder, ela vai criando instituições. Vai criando, através desses álbuns que ela faz, materiais didáticos, como se fosse uma rede, não só as instituições delas, mas inclusive colégios particulares estavam usando dessa metodologia. Anália, um sonho que ela tinha, aos 45 anos, ela cria uma revista, Álbum das Meninas, onde ela tem a chance de se comunicar com o mundo externo. Porque muitas das crianças vinham, agora elas podiam se comunicar com o ambiente externo. Qual era a comunicação aí no caso? Tentar posicionar, ensinar essas mães a ensinar aos seus filhos. Trazer essas mães com uma posição tão submissa, mas mais mesmo, no caso, como educadoras também, elas tivessem uma posição de liderança dentro de casa em relação aos seus filhos, à educação dos seus filhos. Infelizmente, quase que em seguida, a Anália é cometida por uma cegueira total. Ela perde a visão. Ela se recolhe, para de escrever não só nessa revista como outras que ela, né, fazia artigos, e se recolhe por um tempo. Os historiadores acreditam que é durante este momento que a Anália se torna espírita. Interessante. Né? Tem outros na história também com o mesmo caso, Paulo de Tarso. A Anália mesmo, ela consegue, parte da visão retorna, muito, muito pouco, né, fica da visão. Mesmo assim, preocupada com as meninas que vinham a se formar, saíam das escolas, elas queriam que elas continuassem a ler e se educar. Ela escreve pelo menos 3 romances direcionados para trás. Como estava... Falei de Anália, agora voltando um pouquinho para o Brasil. O Brasil está mudando do trabalho da lavoura para indústrias. Os escravos foram libertos, estão nas ruas sem trabalho. Não só eles, mas muitos homens que
sempre trabalharam na lavoura, agora com implantação de indústrias, por não terem tido cursos profissionalizantes, também ficam desqualificados, estão desqualificados. Quem chega? Os imigrantes. Isso causa entre nós, brasileiros, e esses que estão chegando, até uma certa rivalidade, um desconforto. Preocupada e com uma visão muito na frente, ela já imaginava isso, a Lávia luta muito para a criação de um instituto primeiro. Esse instituto tem como objetivo não só trazer para dentro as crianças, né, desvalidas, necessitadas, suas mães, muitas vezes mães solteiras. Ela também tentou criar nesse instituto uma organização de senhoras beneméritas que pudessem criar liceus para educar meninas para serem professoras. Quantos institutos? O que a Nália criou? Eu falei de um. Vamos lá? Asilo creche, esse instituto, liceus, escolas profissionalizantes, escolas de línguas, que mais? Escolas noturnas, para adultos aprenderem a ler e escrever. Ao todo, num período de 20 anos, ela começou isso mais ou menos aos 40 e pouco, e ela falece aos 66, ela cria, não só em São Paulo, mas no interior, 110 instituições escolares, em que ela não só organiza, mas também algumas delas ajuda a mantê-las. Como? Fala-se em contos, né? Prefeituras e Estado auxiliava com uns 15 contos de réis. No final do ano, ela precisava em torno de uns 130. Onde vinha o resto? Auxílio. Cartas e cartas, pedidos eram feitos, pessoas, né, mandavam por intermédio, às vezes até de crianças. Saiu a pedir junto com coleguinhas, crianças que estudavam em colégios particulares, iam pedir ajuda aos institutos de Anália Franco. Mas a Anália foi extremamente criativa também. Ela formou o primeiro grupo, no caso, a primeira banda brasileira feminina, bom, só de mulheres. Era uma banda porque era composta de no mínimo 60 elementos. Com essas meninas e com um grupo teatral também que era brilhante, ela saía pelas cidades fazendo apresentações e ela era esperada em cada cidade, era evento. Não só ela angariava, né, auxílio, mas ela acabava abrindo naquelas cidades mais uma instituição. Outros auxílios que a Nália fez aí no caso, para os adultos principalmente, mais tarde ela consegue aos poucos pagando, abrir uma fazenda, a Fazenda Paraíso, em que pessoas, principalmente mulheres, junto com suas crianças, no caso mães solteiras, eram recebidas, aprendiam o quê? Corte e costura, aprendiam a fazer flores, aprendiam, nossa, ela tinha dentro das suas instituições, ensinavam as meninas a mexerem com instrumentos, auxiliando os dentistas. Ela tinha uma tal, vamos dizer, perfeição, cada instituto que ela criava, com tanto amor e carinho, e seu perfil não era diferente. Chico Xavier, ele psicografa uma passagem de Anália Franco, em que ela está atendendo uma senhora que está acamada numa das suas instituições, e ela
pergunta para essa senhora se ela gostaria que lesse uma passagem do Evangelho. Talvez, devido a uma obsessora ou muito irritada, a senhora a xinga e cospe aos seus pés. A Nália, muito calma, pergunta o que ela deseja. Ela quer o água. Ela traz uma água límpida. Acabou de retirar. A senhora joga a água no rosto de Anália. Anália seca. A senhora exige chá. Ela traz chá. Acabou de fazer, que é jogado no peito de Anália. Novamente Anália seca. A senhora cai em prantos. Eu quero que você leia e me explique essa doutrina que forma uma pessoa tão calma e que me aceitou tão agressiva. Ela se cura, sai da instituição e ainda auxilia a Anália com 2 contos de réis. Fortuna na época. Em 1918, a gripe espanhola se torna uma doença pandêmica para o mundo inteiro. Matou 20 milhões de pessoas, mais que a Primeira Guerra Mundial. Chega ao Brasil. De norte ao sul do Brasil, inclusive índios, tribos inteiras foram dizimadas. Infelizmente, das 142 crianças no Instituto da Anália Franco, ficam acamadas. Só 8 não ficam doentes. São a que auxiliam a Anália e seu esposo, Sr. Bastos, com quem ela vivia no início maritalmente. Depois ela resolve adquirir, os dois se casam, por influência, claro, do clero e de toda a sociedade. Tentam curar aquelas crianças com o que eles têm. Por quê? O que aconteceu em São Paulo naquele momento? De tudo. Greve com um alagamento absurdo dos rios, não deixa o trem entrar com os mantimentos. Tem a guerra, por isso o auxílio, os bancos, é claro, se fecham. O governo começa a não mandar dinheiro para a Anália Franco. Mesmo assim, ela sai angariando com a banda dela dinheiro. Mas com tudo isso, não tem alimento. Como ela trata essas crianças? Passe e água liquidificada, uma a uma. Só 4 ou 5, eles não têm certeza, crianças chegam a falecer. Todas as outras se curam. Infelizmente, a Anália, por muita energia, muito, né, amor, muito... Seu corpo físico debilitado com 66 anos também adquire a doença e falece em 1919. Eu mesmo, e talvez vários de vocês, não soubessem tanto sobre a Anália Franco. O shopping, né? O bairro. Se eu pegar cada um desses 110 institutos, as várias crianças e professores que ela formou, e tentasse ocupar esse local, transbordaria. Porque, como Pestalozzi, todas as casas de Anália Franco podiam ter muros, mas as portas estavam sempre abertas. Obrigada por me ouvir.